Saudações a todos, sejam bem-vindos ao programa Atos de Fé. Meu nome é Edson Matavel e já este é um compromisso portanto, de todos os domingos, né? Domingo sim, nós estamos aqui, portanto, para celebrar ao Senhor junto com todos vós. Bom, estamos no novo ano. Este é o ano 2022 e nós entramos aqui pela graça de Deus. Eu quero saudar a todos pela primeira vez. Esta é a primeira edição para o ano de 2022, portanto, do programa Atos de Fé, não é? Podes compartilhar, chamar aí assim amigos e familiares, pois preparamos um programa especial para esta primeira edição do programa Atos de Fé. Deus vai falar neste programa, temos uma igreja extremamente recheada, portanto, de louvor e adoração para engrandecermos o nome do Senhor, não é? Eu quero saudar a todos aqueles que nos vê, portanto, da região norte do país, aqueles que nos vê do centro e os que nos vê do sul. Boas entradas para o ano de 2022. Precisamos de duas coisas para este ano aqui. Segundo o livro de Mateus, capítulo 14, no versículo 27, a Bíblia diz que ele disse a Pedro para não ter medo e ter coragem. Para não ter medo e ter coragem. Ou seja, para não temer, mas ter coragem. Para o ano de 2022, nós precisamos deixar o medo do lado e termos muita coragem para fazer aquilo que não fizemos no ano 2021. O que Pedro fez foi sair do barco e andar sobre as águas, fazer algo que ninguém mais, portanto, havia feito. Então, para este ano, decida fazer alguma coisa que ninguém mais já fez, portanto, nesta terra. Faça algo diferente. Em algum momento, as mesmas coisas que nós fazemos sempre certamente vão nos dar os mesmos resultados. Se para o ano de 2022 continuarmos com os mesmos hábitos, continuarmos a fazer as mesmas coisas, certamente teremos os mesmos resultados. Mas para este ano, vamos fazer diferente. Vamos ter uma atitude diferente. Vamos ter uma abordagem diferente para ter resultados diferentes. Então, quanto mais diversificamos a nossa forma de operação, mais resultados diferentes teremos. E também me refiro a resultados positivos, não é? Não queremos tanto girar em círculo e estarmos na mesmice, mas queremos novas coisas para este novo ano. Entramos assim de branco a representar esperança, a representar paz, e é tudo que é essa mensagem que nós gostaríamos de transmitir nesta primeira edição. E se nós temos tanto um papel em branco e temos uma caneta na mão, temos a liberdade de escrever uma nova história. Temos a liberdade, portanto, de escrever uma nova história. E é tudo que nós temos para este ano de 2022. É uma página em branco e temos na mão uma caneta. Veja só a responsabilidade. Não temos um lápis, temos uma caneta. O que significa que o que não escrevermos não mais será possível tanto apagar. Então viva intensamente a cada dia, escreva a tua história com responsabilidade. Começamos este ano e a melhor coisa a fazer é começar o ano, portanto, deixando tudo nas mãos de Deus. Diz a palavra do Senhor que aquele que começou esta boa obra é fiel para cumprir e terminar até os dias de Cristo. Então, deixe tudo nas mãos do Senhor, porque se Ele começar esta obra, certamente Ele vai terminar nas nossas vidas. Bom, nós não queremos falar muito neste programa de hoje. Nós queremos celebrar a Cristo, queremos celebrar este novo ano que Deus nos deu. E nós vamos começar cantando um pouco. Josh, podemos cantar um pouco, não é? Podemos celebrar a Cristo um pouco. Shelton, há condições para eu cantar hoje? Estou com vontade de cantar. Há condições. Ok, let's sing something. Vamos cantar alguma coisa aqui. Celebrar a Cristo. Rico Sansovo vai na e o amasicoi em qual. Iku san sovo, sovo aena, iu amasiko i linguau. Iku san sovo, aena, iu amasiko i linguau. I can say me, Jehovah. I can get it, Jenny and I. He goes and so
A Cristo, diz a palavra que a sua misericórdia dura para sempre e permanece de geração em geração. Se o Senhor nos guardou 2021 até chegarmos aqui, temos toda a certeza absoluta que Ele nos guardará tanto até chegar ao outro ano, tanto que vem, em nome de Jesus. Nós também, como começamos o programa desta forma, eu quero convidar a todos a continuar a compartilhar live, não é? Eu quero convidar o meu primeiro convidado, não é? Para entrar no estúdio, para continuarmos neste ambiente de louvor e adoração ao Senhor. Tudo o que nós queremos fazer neste programa é alinhar o ano de 2022. Já estou em 2023 de hoje. Queremos alinhar o ano de 2022, não é? Em jeito de louvor, em jeito de adoração e entregar tudo nas mãos do Senhor. A misericórdia de Deus vai se renovando em janeiro, em fevereiro, em março, até chegarmos dezembro. A misericórdia não será a mesma, será diferente, será nova. Todos os dias a misericórdia do Senhor tanto se renova nas nossas vidas. As festas foram tão boas, não é?
Estivemos lá a celebrar com a família, tanto desde a quadra festiva, desde o Natal, desde o Natal, depois chegamos tanto à transição, que é a passagem do ano, não é? 21 para 2022, nós vimos o favor de Deus a operar na nossa vida e tivemos um programa especial, não é? Que fechamos o ano, foi um programa de celebração. Tivemos aqui pesos pesados, tivemos jovens extremamente ungidos a adorar a Deus, foram vários que passaram daqui a dar boas-vindas ao novo ano, não é? E neste primeiro programa, tanto do ano 2022, também fizemos uma grelha especial. Convidamos aqui jovens extremamente ungidos e jovens extremamente promissores para o ano 2022. Eu quero em crer que neste ano, quem será cantor revelação talvez está aqui entre nós, não sabemos. Quem será tanto o melhor artista talvez está aqui entre nós, não sabemos. É bem provável, porque eles são jovens extremamente ungidos e estão aqui para louvar a Deus junto conosco. Não vamos levar muito tempo. Para o ano 2021, este foi nomeado, o meu primeiro convidado, na categoria de cantor revelação. E ele esteve aqui e fez lançamento de uma música. Esta música que foi furor e continua abençoando a vida dos moçambicanos. Na Cola é o tema, portanto, da última música de Belo Franco. E ele está aqui hoje para dar boas-vindas a este ano 2022, em jeito de louvor e adoração. E não vamos falar muito. Eu convidar a ele para cantar e louvar a Cristo Jesus. Vamos ficar com Belo Franco. Una mina ecuvacé, una mina ecuvacé.
Bem-vindo ao novo ano, Belo Franco. Muito obrigado, muito obrigado. Quero saudar a todos aí em casa e dizer boas entradas a todos. 2022 é um ano cheio de bênçãos. 2022 é um ano cheio de bênçãos. Yes. Olha, esta música aqui, em muito pouco tempo, começou a invadir as casas, os telemóveis. Yes, yes, invadiu yes. Todas as plataformas, começou a abençoar as pessoas. Exatamente. É muito pouco tempo, como estava a dizer. Uhum. É muito pouco tempo. Podemos ver que Deus pode fazer rápido aquilo que nós achamos que leva muito tempo. Okay. Às vezes nós pensamos que o processo é a demora. O processo não é a demora. O processo é a obediência passo a passo. Uhum. Então, aquilo nós fomos vendo que Deus alcançou várias pessoas e a música foi tocando várias pessoas num curto espaço de tempo. My God, neste ambiente aqui assim de louvor e adoração que eu sinto que paira aqui neste ambiente, nós vamos deixar uma palavra através desta música. Sim, sim, sim. É interessante. Sim, sim. Para aqueles que não entenderam a música, como está em Xangana, estamos a ser vistos já agora, portanto, na região norte do país e centro, e vi o comentário aqui do internauta que nos vê a partir de Portugal, não é? O que é que esta música aqui significa? Uau! Primeiro dizer que nós não conseguimos ver a Deus, nós não conseguimos tocá-lo. Desde que nós nos convertemos ou que ouvimos falar de Deus, nunca ouvimos. Mas pelas coisas que nós temos visto a manifestação de Deus. Às vezes algumas pessoas não conseguem nem ouvir a voz de Deus. Pelos sinais e pelas coisas que têm acontecido, temos crido que Deus é por nós. E a canção diz, eu não tenho visto a Deus, eu nunca vi a Deus. Eu não o vejo, mas eu creio. Meu Deus. Que o Senhor está comigo. Em meio a doenças, em meio a pobreza, em meio a dificuldades, nós nunca vimos ao Deus que nós servimos. My God. Mas nós cremos. E a nossa fé faz com que Deus se torne visível pelas suas obras. Wow, that's powerful. As obras de Deus trazem Deus a visibilidade. Então, através disso, nós queremos dizer diante de Deus que nós não o vemos. Não conseguimos ver. Em nenhum momento, nossos olhos chegaram de ver a Deus. Mas temos visto as obras de Deus. Aleluia. Então, em todas as coisas que nós temos vivido, mesmo dentro das dificuldades, da falta, nós temos visto a mão de Deus. Aleluia. Temos visto a presença de Deus. Então, os nossos olhos são a nossa fé. Aleluia. Yes. Os nossos olhos são a nossa fé. Tem aqui até a pergunta do profeta Maú. Diz que o que é fé? Porque muitos confundem fé e gostar, não é?
Isso é uma coisa interessante, porque fé está longe de sentimento. Fé está longe de todo tipo de emoção. Falaste uma coisa forte. Fé é muito mais baseada no ouvir a palavra de Deus e simplesmente acreditar. Aleluia. É sobre eu deixar aquilo que já me ensinaram antes, que foi contrário à palavra de Deus, e ouvir a palavra de Deus. Fé é andar segundo a palavra de Deus. Aleluia. Fé é em nenhum momento eu aceitar uma outra informação contrária àquela que Deus disse. Aleluia. Em alguns momentos nós pensamos que fé é simplesmente para quando nós queremos operar milagres. Deus pode ter dito algo a seu respeito. Se você crê e recebe, caminha naquilo. That's faith. Isso é fé. Então fé é mais que sentir. Fé é uma decisão que você toma. Quer dizer, nós não conseguimos nem sentir a Deus. Não. Mas temos a certeza que Ele é conosco. Exatamente. Para o ano 2022, vamos. Agora já estamos a lançar o primeiro bloco, né? Estamos a lançar a primeira pedra. Uhum. E o primeiro ingrediente para este ano aqui é andar não segundo a vista. Exato. E não segundo o sentimento. Exato. Mas segundo a fé. Exato. Podemos não sentir que Ele está conosco, mas temos a certeza que Deus, neste ano aqui, nós começamos este ano junto com Deus. Exato. É sobre deixarmos Deus nos levar. Fé não é sobre até onde nós chegamos, é até onde Deus chega conosco. That's powerful. Então, se nós nos basearmos naquilo que Deus disse, não o que as pessoas estão a fazer ou o que as pessoas estão a falar, nós veremos a glória de Deus. A Bíblia diz, ainda na terra provarei do melhor de Deus, ainda na terra verei a bondade do Senhor. Então é sobre ainda estarmos aqui e vermos. Então o princípio do ver é o crer. O princípio do ver é o crer. Está inspirado, começou este ano inspirado, Belo Franco. Tá a mil por horas. O princípio de ver é crer. Uau! Amen. That's powerful. Amen. Podemos louvar um pouco mais, não é? Yes. Muito obrigado a todos aqueles que nos acompanham através do Facebook. Estou a ver aqui o meu pastor, acaba de entrar, o pastor Justino Fumo, dali do Ministério do Evangelho e Ação. Saudações, pastor. Muito obrigado por estar aí a acompanhar o nosso programa. Ao Hélio, pianista, está aí também a nos assistir. Vejo também aqui o Eusébio Augusto Emunene, do projeto Wycliffe Association. Deus abençoe o Wycliffe. Eu sei que estão a nos assistir. Estão espalhados aí assim ao redor do mundo, e em particular aqui em Moçambique, eles se envolvem tanto na tradução da Bíblia para línguas locais. Temos algumas línguas locais em Moçambique que ainda não tem a Bíblia, não é? Então esse projeto Wycliffe Association, que é Master Workshop, eles fazem tanto esse trabalho comunitário de traduzir a Bíblia para as línguas tanto que ainda não tem a Bíblia, não é? Saudações a todos aí, e estou com saudades de vocês, né? Chamem para mais uma viagem, né? Ok, muito obrigado também a Emma. Sejam todos bem-vindos ao ano 2022. Marta Mancateco, que já merece, portanto, aqui o símbolo de maior fã da página, portanto, da Strong Life, não é? Uau! A Mira Cipriano, a Marcela Chavani, diz assim: amigos, estou a pedir oração pela saúde da minha mãe. Por favor, gosto muito de vocês. Eu acho que vamos orar depois pela mãe, não é, da Marcela, não é, Belo? Yeah, vamos também uma palavra de oração para a mãe da Marcela, e que Deus possa tocar a vida dela e que ela possa, portanto, se recuperar e voltar à saúde, não é? Nyurka Delfina, seja bem-vinda este ano aqui. A lot of people are watching us. Oh, thank you. Zulfikar Tembe, Lisboa ligado, yeah? Thank you. Muito obrigado por nos assistir, e podem continuar a partilhar live, não é? E nós vamos continuar aqui a louvar o nome de Cristo Jesus. Belo, o que é que vamos ouvir agora? Vamos ouvir Munumunguano. Munumunguano. Yes. Este foi o primeiro tiro. Exato. Vamos, e depois vamos conversar um pouco sobre esta música, não é? Ok, ok. Yeah, porque tem muito a dizer essa música. Yes. Vamos a isso. Ficamos com Belo Franco, Munumunguano. Munumunguano, ofana, nawe. Anga kona, hallelujah. Wena umuramzi wawanga, munu mungwana ufana na wena. Anga kona, hallelujah. Wena umuramzi wawanga. Oh, no, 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 no
shorigana sichale itingana nilanzu yanzikolwa kambenzi lava kuwe na wena Jesu anazu umzikana kanisa anzikoti ni kuvula vula kambenzi taya kwishana na kupona kule kawena che misaveli Jesu akakona afana kana wena warivalela sono swamina Ambiente, vamos orar pela mãe da Marcela, não é isso, velho? Né?
pode liberar uma oração aí para a mãe dela que nós também somos. Pai, em nome de Jesus, oh, yes, glorificamos pela vida da mãe da Marcela. Oh, yes. Pai, Senhor, nós queremos orar pela saúde dela neste momento. Yes. Father, we declare a healing right now. Pai, declaramos a cura sobre o corpo dela. Yes, Lord. Pai, nós repreendemos toda a enfermidade sobre ela. We are speaking healing right now. Hallelujah. In the name of Jesus. Yes, Pai, nós falamos que ela começa, Senhor, a desfrutar da saúde. Yes. No nome poderoso de Jesus. Yes, visite ela onde ela está e que a glória do Senhor se manifeste onde ela está. Today, hoje, Senhor, nós declaramos que na cama onde ela deitou, ela vai levantar. Yes. E a enfermidade não será mais a porção dela. Pai, nós declaramos, no nome de Jesus Cristo de Nazaré, she is healed. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Deus abençoe Marcela, não é? Já está. Amen. Man, esta foi a primeira música que lançaste e portanto, anunciou a tua entrada, exato, ao mercado do gospel nacional, né? Exato, exato. Esta música saiu, se não me falha a memória, em março. Uhum. Exato, saiu em março e foi uma coisa que Deus surpreendeu até a mim. Yeah. Yes. É, eu, na verdade, estava a fazer a coisa cá entre nós. Eu estava a fazer, mas eu não sabia o que esperar. Okay. Mas depois de tudo que Deus fez, eu comecei a ver que Deus tem planos. Foi escutada não só a nível nacional, mas também a nível internacional. Foi algo que eu até hoje digo que é algo surpreendente. Como é que alguém, por exemplo, alguém da Alemanha, alguém de Portugal, vai ouvir uma música em Xangana e vai dizer que a música me impactou? O que é que está a entender? Mas as pessoas sempre diziam, is the presence, é a presença. É a presença de Deus que vem através daqui. Foi algo surpreendente. Isso é muito forte. Quais são os planos que tens para este ano aqui? Estamos a começar, hoje é o segundo dia. Exato. Este ano aqui eu considero um ano de muito trabalho, em primeiro lugar. Muito trabalho. E que temos que fazer de fato acontecer, temos que fazer valer o chamado de Deus. Então, além de procurar o patrocínio sempre para as coisas que têm vindo, para os projetos, para os planos, não deixamos de ter planos por falta de patrocínios, né? Então a ideia seria vídeos e álbum. Okay. Esse é o ponto principal, é o ponto de partida. O resto nos será acrescentado. Aleluia. Mas a prior, videoclipes e o álbum. E vendeu muito a música, não é? Exato, exato. Aqui até mesmo, em direto, no nosso programa, vendeu, né? Desde o primeiro dia. Sim, foi algo que eu até quando cheguei em casa comecei a analisar, eu comecei a ver. Pessoas estavam mesmo, de fato, a comprar até hoje. Uhum. Estão a comprar, uhum, e estão a ser abençoados. O pastor Justino Fumo estava aqui a escutar e disse que gostou muito, certamente vai querer escutar esta música. Pode deixar um número para ele poder comprar a música? Podem comprar através do 84-57-36-820. Ou 84-71-74-425. Ou através das minhas redes sociais, podem entrar lá no Facebook ou no Instagram, que terão mais informações. Tá tudo bem. Muito obrigado por te ter hoje. É bem, muito não obrigado, é? Eu, pelo convite. Beijinhos e abraços para quem vão ficar e agradecimentos, né? São exato. Que então, eu quero agradecer a todos que de lá até cá têm me ajudado, têm apoiado esta obra e tenho visto a graça de Deus através das vossas vidas. Muito obrigado. Quero agradecer ao Edson Matavel pela oportunidade e por toda a ajuda. Quero agradecer ao Raimundo Sivi também. Quero agradecer a todos os meus seguidores que estão ali, estão a assistir. E quero agradecer a todos que começamos juntos essa obra, dizer que até aqui o Senhor nos ajudou. Então, muito obrigado. Que Deus vos possa abençoar a todos, a minha família. E feliz aniversário à minha mãe, que completou anos ontem. Oh, man. Yes, então, nice. Muito obrigado por todo o apoio e todo o suporte. Perfeito. Obrigado, Belo, e volto sempre, não é? Palavra de ordem para este ano 2022 é avançar e nós continuamos avançando, não é? Bom, dissemos que estamos extremamente recheados para o programa de hoje e eu quero te convidar a tomares um copo com água, simplesmente para adoçar aí assim o teu ânimo, porque vamos voltar já e queremos espreitar um breve intervalo e voltamos já, não é? Vamos ao intervalo, Shelton, não é isso? Com Biena TV, é show de humor. Olá, Moçambique! Sejam bem-vindos ao 2022. Não percam esta semana, domingo, quando for pontualmente 16 horas, aqui na Strong Life TV, ou Biena TV. E não se esquece, vote no seu candidato preferido. Show de humor é na Strong Life TV.
tradicional ao mais moderno. Somos a empresa que oferece todas as soluções de desinfecção. Dispomos de equipamento automatizado que garante segurança em superfície e espacial. Temos para si serviços de limpeza e recolha de todo o tipo de lixo infeccioso. Aposte certo, limpe sempre e fique lado a lado com os melhores do mercado. Lean Limpezas, parte do Grupo Lean. Movano. Elegância com qualidade. Aqui você encontra vestuário e cabelos para todas as ocasiões. Imobília de alta qualidade. Movano. O nosso maior defeito é a qualidade. Visite-nos. Para você, mulher, que está à procura de elegância, qualidade e profissionalismo, o Salão de Cabeleiro e Boutique Visual oferece uma gama de serviços especialmente para si. Somos especializados em tranças, fitagem, penteados, dreads, maquilhagem e muito mais. Dispomos também de roupas, calçados e diversos artigos de alta qualidade e super acessíveis. A mudança que você quer está nas mãos do Salão Visual. Visite-nos no Jardim da Machaba, próximo ao Estádio da Machaba, número 31.002. Ou contacte-nos através do 87-25-24-183. Esperamos por si. Amiga, tudo bem? Conta tudo. Amiga, consegui abrir a minha boutique. Ah, conseguiste abrir uma boutique. Não, máximo, amiga. Afinal, conseguiste importar as roupas dos Estados Unidos e da China no final, não? Consegui, amiga. Esgotaram. Que bom. Mas e as encomendas, como é que vão? Esgotaram todos, estoque em 2 dias, amiga. Oh, que bom, estou feliz por ti. Mas, amiga. Sim, amiga. Não que eu tenha algo contra, mas eu acredito que aquela tua lojinha de tomate e cebola lá no Zimbito combina melhor contigo. Ah, é? Não me é menos trabalhoso. Vai sofrer menos bolo. Achas? E dinheiro na hora. Amiga, amiga, conta tudo. Não sabes o que eu comprei, amiga. Nem imaginas o quê? A minha caixa de cerveja que deve estar a caminho para deixar aqui em casa. Não. Aquela blusa Louis Vuitton, lembras? Da Louis Vuitton? Aham. Aquela que comentaste há dias? Exatamente, amiga. Vou te mandar o screen já. Manda o screen, quero ver. Amiga, que bom! Tá muito bem! Não que eu tenha algo contra, amiga, mas eu acho que é melhor evitar gastos. Aquelas dozeiras do Spumanini combinam melhor contigo. Não me diga! São mais baratas! Migona, conta tudo! Amiga, realizei o meu grande sonho! Teu sonho? Não me diga! Encontraste finalmente o Sugar Daddy? Não, que isso, amiga? Não? Que isso? Que sonho é esse, amigo? Acabei de construir a minha mansão. Ah, já terminaste a tua obra. Ah, minha obra está finalizada, já amiga. Remodelaste a casa. A casa está bonita. Com mobília. Com mobília e tudo. Ai, que bom! Ah, tô tão feliz por ti, amiga. Amiga, mas não que eu tenha algo contra, mas eu acho que aquela madeira e zinco sua lá do Xamanguro. O que é que tem? Fica melhor contigo. Não. É menos gastos. Não chamas muita atenção. Casa já se acha, amiga? Sem gastos, amiga. Ah, é? É mais simples, cômoda. Combina contigo. Amiga! Vou me casar, amiga. Quê? Com o amor da minha vida. Vais-te casar? Estou tão feliz. Ah, que bom, amiga! Era o nosso sonho que agora vai estar na realidade. Ah, felicidade! Obrigada, amiga. Ah, amiga, assim, não que eu tenha algo contra, mas eu acho que este homem não é o homem certo para ti. Hã? Algo me diz que não é ele o homem que vai te fazer feliz. Não, amiga. Não que eu tenha algo contra. Eu... Bom,
Bom, estamos de volta depois deste intervalo, não é? E nós já avisamos que o programa de hoje é um programa especial. E vamos continuar a convidar o povo a compartilhar live, estamos aí assim no Facebook, e convidar também amigos e familiares. Olha, hoje é o segundo dia do ano e certamente as pessoas já estão aí sentadas em casa, extremamente cansadas. Outras voltaram já de viagem, à espera da segunda-feira que começa já amanhã, não é? É jeito de recarregar as energias, nós preparamos este programa especial para todos vocês aí em casa. Este é um domingo, algumas pessoas não conseguiram tanto ir ao culto porque estavam tanto de viagem. Então, nós decidimos proporcionar este culto, trazer o culto para a sua casa. Este é o culto que nós, portanto, damos ao Senhor, celebramos a Cristo nesta primeira edição do programa Atos de Fé para o ano 2022, não é? Podem nos acompanhar através do Facebook, que é Strong Life, no nosso Facebook. E também podem nos acompanhar através, tanto podem seguir a nossa conta do Instagram, que é stronglife.tv, não é? Também podem nos assistir através da TV Cabo, não é? Neste exato momento estamos lá assim em direto. Podem convidar a todos para continuarmos a fazer a festa. Bom, já estão aqui as minhas duas convidadas em estúdio para continuarmos esta celebração do culto, portanto, do primeiro programa Atos de Fé para 2022, Ludivina Nkumbi e Sheila Sivi. Sejam bem-vindas ao programa. Muito obrigada. Bom, as duas caras aqui já não são muita novidade no programa. É a segunda vez que vocês vêm para aqui, não é? Sim, sim. Então, como é que foi a entrada do ano? Foi muito bom também. Essa foi a moda da entrada para o novo ano, né? Tanto esse mundo, tanto esse com esse cabelo. Exatamente. Maravilha. Ok, não vamos falar muito agora. Vamos cantar depois, vamos ter um dia de conversa. Pode ser? Perfeito. Vamos começar com a Ludivina Nkumbi e vamos continuar a celebrar a Cristo Jesus.
lugar. Praise God. Can you just sing something? Significa para ti no Divina Combi? É uma música que é como uma oração para mim. Okay. Quando eu digo ao Senhor que eu somente confio nele, principalmente neste período em que estamos iniciando o ano, é necessário sabermos a quem confiamos todos os dias. E eu preferi cantar esta música para mostrar que é ao Senhor que eu confio hoje e todos os dias da minha vida. Aleluia. E diz a palavra. Oh,
Cumbi. Aleluia. Sejam bem-vindos ao ano 2022. Já entramos. É assim mesmo. Esse ano vai ser uma bênção, I'm telling you. Se ela ser, é o cabelo ou o quê? É? De onde é que vem essa força toda? É o amor de Deus. Uau, glória a Deus. Sentimos mesmo o batimento do coração na música mesmo, não é? Glória a Deus. Olha, andou muito ausente das câmeras, por aí fora, no ano passado. Este ano aqui podemos esperar muito da Sheila Silva, não é? Uau! Quer-nos comprometer aqui? Eba, até aqui, por exemplo, o bispo Lázaro Mujui, já manda a minha saudação e boas entradas, bispo. Muito obrigado por estar aqui a assistir o nosso programa. Ele diz assim, Sheila Silva, minha neta, tu és uma bênção. Obrigado por ter me abençoado com meu hino. Obrigada, bispo. Certamente é o hino dele. Este é o hino do bispo. É. E também do Vicente, não é? Do irmão Vicente. Também está aqui a assistir. Alguém está a dizer, canta para nós Maranata. Ei, Ludivina também concorda, né? Tem que nos dar um cheirinho de maranete. No microfone, por favor. Com certeza. Não é? Quais são os seus planos para este ano, Ludivina? Bom, para 2022, podem esperar muito de mim. Já há muito trabalho a ser feito. E espero que Deus te abençoe e permita que tudo seja concretizado em nome de Jesus. Algo que venceu o Messias. Esta música continua abençoando a vida de muitas pessoas, não é? Graças a Deus. Podemos contar com mais músicas desse gênero ou haverá tanta diversificação? Com certeza, diversificações. Não é muito a minha área, mas vai se diversificar muito este ano. Dizias que a outra música não é muito a tua área? Sim, sim, sim. Sério? Mas nós estamos abençoados da mesma forma, não é? Graças a Deus. Agora, até já disse que não quer ser comprometida aqui em direto. Mas nós gostaríamos de ver um pouco mais, de nos abençoar este ano. Amém. Se Deus permitir. Se Deus permitir, não é? Bom, a questão de nós gravarmos e termos alguma música gravada é que nós abençoamos as pessoas aqui ao vivo. Mas também quando depois desligamos as câmeras, as pessoas continuam sendo abençoadas com as nossas músicas nos carros, na rádio, por aí fora. É. Então, vais entrar no estúdio este ano. Por causa disso, sim. Aleluia! Ela vai entrar no estúdio este ano por causa disso, né? Então, podemos ouvir alguma coisa vossa neste momento, né? Este é um programa especial, é o primeiro programa para o ano 2022, não é? Então, nós queremos fazer alguma coisa diferente, não é? Não foi ensaiado, simplesmente vão cantar aqui para nós uma música, vamos celebrar a Cristo Jesus, vamos amar a Deus neste ambiente, não é? Podemos ouvir alguma coisa, Josh, junto com ela. Ixi! Aleluia! Sam, you just stand here. Hey, man. Call.
Jusa, Vita Guilherme. Jesus, Ele nos ajudou até aqui. Temos razões mais do que suficientes para dizer obrigado, Deus. Obrigado, Jesus, por nos fazer chegar para este ano 2022. E certamente, Ele diz lá no livro de Jeremias, diz que eu bem sei os planos que tenho para ti. Planos de bem, não de mal. De te dar futuro e uma esperança. Ele tem planos para nós, para o ano de 2022. E aquele que começou esta boa obra de 2022 é fiel para terminar até os dias de Cristo. Meninas, muito obrigado pela vossa presença. Nós é que agradecemos. Obrigada a nós. Podem deixar lá aqui ficar as vossas últimas considerações. Bom, primeiro agradecer a Strong Life, ao Edson, pelo convite. Oh, dizer que sempre, é sempre uma bênção estar aqui. E desejar um feliz ano novo a todos aí em casa. E dizer que Deus é fiel. E é só crer nele que todos os teus objetivos para 2022 estarão em mãos certas. Aleluia. Quero primeiramente agradecer pelo convite ao programa de fé. E desejar a todos um feliz ano novo, que Deus abençoe. E mandar um abraço para toda a família Silva. Que Deus abençoe vocês. Glória a Deus. A Sheila Silva vai sair, Shelton, se me permitir, vai sair só cantando um trechinho de Maranata que estão a pedir aqui. Estão a pedir, não sei. Ok, bom, vamos fazer assim. O ano 2021 foi extremamente produtivo para o gospel nacional. Entretanto, tivemos vários concertos, tivemos vários eventos, tivemos vários lançamentos. E uma das coisas interessantes que tivemos para o ano 2021 foi o lançamento da revista Harpa da Rosa Novela. Bom, e nós queremos deixar aqui ficar uma matéria que nós fizemos, a equipe da Strong Life, junto com tanto o programa Atos de Fé, que fez lá assim o lançamento da revista da Rosa Novela, a revista Harpa, que conta com vários artistas de gospel que têm lá a sua história, tanto contado. Entretanto, nós vamos ficar com esta matéria logo depois de um trechinho que a Sheila Silva vai aqui deixar ficar. Vamos dizer isso. Lava fé que a Cristina da fuca missa lava que vata o tremio e ainda é sair ata fuca missa e tachana na
esta matéria, não é? Da Rosa Novela, revista Harpa, e voltamos já já. Foi lançada na tarde desta quarta-feira a revista Gospel Harpa, um meio de comunicação que retrata a vida dos artistas e fazedores da música gospel no país. A mentora do projeto, Rosa Novela, que se estreia na produção deste tipo de publicações, contou à nossa reportagem que a ideia da revista surgiu depois de ter assistido a um espetáculo live, onde teve uma direção divina e percebeu a necessidade de retratar a vida e obra dos artistas de música religiosa. A autora da revista de 32 páginas disse que o objetivo principal é divulgar a nível nacional e internacional a vida, os desafios e conquistas destes artistas. O objetivo é fazer conhecer a vida e obra dos fazedores da música gospel. Uma vez que nós já temos muitas revistas que retratam da vida dos artistas seculares, hoje a necessidade de trazer à tona a vida e obra, os desafios, as vitórias dos fazedores da música gospel, porque muitas das vezes nós não sabemos. Nós sabemos, por exemplo, ali temos a Lubra da Pita, por exemplo, que ganhou a música Crown and Gospel, e mais outros que conseguiram, que muitos não sabem. Mas através da revista poderão saber, afinal de contas, o músico gospel passa por isto mais aquilo. Dos artistas convidados à revista está o Brother Peter, que já ganhou prêmios internacionais nesta modalidade musical, e Tânia Shilaul, que tem suas músicas tocadas a nível fronteiras. Os dois expressaram sua gratidão. Eu recebi a chamada, né, para fazer parte. Uau, isso é incrível. E hoje eu me sinto tão feliz, tão lisonjeada e tão honrada ao mesmo tempo. E também tive o privilégio, né, das minhas músicas serem tocadas além fronteiras, falo dos Estados Unidos, África do Sul, Espanha, Brasil, e por isso eu louvo a Deus. Me sinto feliz, é um privilégio, porque isto é uma forma, segundo como eu disse, que é o corredor que vai levar a história do Brother Peter para além do coisa da fronteira. E Brother Peter era conhecido das Santinhas só nas quatro paredes, mas agora, através desta revista, que ele vai servir não somente para os moçambicanos, e lá fora vão saber, não porque o ideal é sermos conhecidos, mas também sermos reconhecidos que fizemos parte deste Ministério da Adoração e Louvor e que juntos levamos este louvor à presença de Deus. Por outro lado, Edson Matavel, que também tem a sua história musical estampada na revista, afirma que a música gospel é um remédio e devia ser comercializada nas farmácias. A junção de toda a história dos fazedores da música gospel numa revista é de fato para fazer chegar aos leitores, fazer chegar talvez aos turistas e aos demais que de facto existem fazedores da música gospel em Moçambique e tem feito grandes proezas, como por exemplo Brother Peter venceu o prêmio do Best of Africa na SBC Crown Gospel Music Award. Isso devia ser no de Rovuma Maputo, não é? Vale muito a pena fazer música gospel, isto porque na revista eu sou defensor de um pensamento: música para mim é medicamento e devia ser vendido nas farmácias. Então, de todo canto, vale a pena fazer música em Moçambique, principalmente música gospel. O evento teve lugar no Centro Cultural Brasil Moçambique e nesta primeira fase foram impressos 500 cópias e nos próximos dias a revista estará disponível em formato eletrônico na página da revista. O lançamento da revista Harpa, da Rosa Novela, contou com várias pessoas. Eu, Edson Matavel, tenho também uma parte do meu pensamento contado aqui nesta revista. Tem lá o Brother Peter, a Tânia Shilaul, e deixa dizer que a Tânia Shilaul é a nossa convidada para o próximo programa. Junto com a Jenny, favor de Deus, elas estarão aqui, serão as minhas convidadas no próximo domingo. E não podem perder este programa, porque temos um convidado extremamente especial que foi a pedido de todo o público, que é o pastor João Penicela.
o pastor João Penicela estará aqui no próximo programa, próximo domingo, e ele vai alinhar o nosso ano. Quem não conhece o pastor João Penicela? Um dos vídeos que mais despoletou para o ano 2021 foi a pregação do pastor João Penicela. A cuconhela. Pois, pastor, é uma grande bênção. E ele estará aqui, portanto, no próximo programa para abençoar as nossas vidas, não é? Tânia Laul, junto com a Jane, favor de Deus, e a Nathalie Vanessa estarão aqui para louvar a Deus junto conosco. Bom, nos estúdios, eu tenho um grande convidado. Além do lançamento, portanto, da revista Harpa, em que ele faz parte, tem também a sua história contada, ele também acaba de lançar um CD. A indústria gospel nacional conta com mais de um CD. Além de ser maestro de um dos grandes grupos que nós temos em Moçambique, ele agora decidiu também gravar um CD e disponibilizar esse CD para o povo moçambicano. É com muita honra e prazer que eu tenho de receber no primeiro programa do ano para 2022, Justino Machai. Paz a todos que estão nos assistindo nesta tarde. Paz a minha família que está em casa também assistindo, a minha esposa em especial, os meus filhos. Paz a todos que acompanham aquilo que são os feitos do Justino Machai. Falo concretamente do CD, as vendas. Obrigado a todos que estão comprando. E aleluia, graças a Deus. Quero louvar muito a Deus por isso. Não é? Bom, nos outros programas, o Justino Machai veio aqui para cantar e falou e fez muitas promessas. E exato, neste programa, o Justino Machai vem com provas, exato, que está cumprindo a promessa. Exato. Falou deste CD que havia de lançar e com certeza o CD está aqui. Uau. Justino Machai. Uau. O CD está aqui. Oh, man. A indústria gospel moçambicana está a crescer. É verdade. Pode-nos falar um bocadinho deste bebê antes de começarmos a vender? Prepara o teu M-Pesa, porque vamos começar a vender o CD agora aqui mesmo no ar, não é? Eu quero ver o quão os moçambicanos apoiam a música gospel em Moçambique. No mínimo, se nós tivermos os 20 CDs vendidos agora... Já é uma bênção. Já é uma bênção, não é? É uma bênção. Então, peço a todos, no Facebook em particular, e a todos que nos vê lá em casa. E Shelton, se possível, termos um contato aí em cima do GC. É possível, não é? É possível, sim. Para as pessoas comprarem o CD, não é? É possível. Fala um bocadinho do CD, Machado. O CD ele é intitulado Messia e, na verdade, Messia porque lá temos uma música também intitulada Messia. Messia. Esta música, ou este título de CD, o que ditou com que esse CD tivesse esse título, é que, na verdade, numa noite dessas, quando mudei para a minha casa, eu e minha família, chegamos lá, eu queria, na verdade, fazer algo para Deus, em forma de agradecimento. E numa das madrugadas, quando estávamos lá no quarto, acordei, de repente, num sono, e eu cantava... cantava... Ué, Messia! Ué, Messia! Ué, Messia! Ué, Messia! Nza kutlangela nza zunisa weme siya. Uau. Então, acordei, fui para o corredor, que dá acesso ao meu quarto. Uhum. E organizei as minhas ideias e gravei o coro. Eu fui dormir. Minha esposa, ela despertou, perguntou o que estava acontecendo. Ela estava fazendo aqui uma cozinha. Gravei no celular dela. Tempos depois consegui organizar a música. E percebi que, na verdade, não era uma simples música, não era um simples louvor. Uhum. Era um agradecimento que vem do fundo do coração a Deus. Amen. Por tudo quanto Ele tem feito na minha vida. Uhum. Então, foi com isso, o objetivo de agradecer a Deus que compilamos o CD e carregamos o Messias. Yeah. E colocamos a Ele como título desse CD. Glória a Deus. Porque toda coisa que está dentro desse CD, uhum, só tem um único propósito, glorificar o nome Messias. Simplesmente isso. Aleluia. Para ficar Messias em toda, em todas essas músicas estão aí. Para quem não sabe, Messias significa Salvador. É verdade. Então, nós anunciamos o Salvador ao mundo. Em todas as ocasiões, em todas as circunstâncias, de todas as formas, glória, estamos falando do Messias, estamos falando do Messias às pessoas, uhum, e as pessoas que aceitam a Ele são sábias. Então as pessoas podem comprar este CD agora. Exato. Já está disponível. O CD já está disponível. Com o selo do Ministério da Cultura. Tá, temos que clarificar isso. É um CD que está registrado. Registrado. É um CD moçambicano. Moçambicano. Com todos os direitos. Uhum. Ok.
está registrado em um CD que o Ministério, o Governo reconhece a sua existência. Exatamente. Não é algo qualquer. É fazendo as coisas de qualquer maneira. Isto é gospel moçambicano. Se leva um CD para os Estados Unidos, vão saber que este CD provém de Moçambique. E isto é gospel feito em Moçambique. Aleluia. E as pessoas devem honrar comprando o CD. Exatamente. E desde já queremos começar a vender. Como é que as pessoas podem comprar o CD? Pode deixar ficar o contacto para o Shelton colocar ali. E queremos ouvir o que for a tocar agora. Exato. Algumas pessoas dizem, eu vou comprar 5 CDs para oferecer meus vizinhos, meus colegas de serviço. Eu vou comprar 10 CDs. Pois não comprar simplesmente um CD. Compra 2, 3 para oferecer mais alguém. Se pudéssemos vender no mínimo 10 CDs hoje, agora aqui, eu ficaria muito feliz e certamente meu coração tanto vai se encher de muita esperança que de fato há pessoas que gostam da música gospel em Moçambique e há pessoas que apoiam a música gospel. Vamos provar ao mundo que nós apoiamos música gospel comprando o CD do Diabo Machai, o Justino Machai. Qual é o número? O contato é 84-25-51-38-3. Vou repetir. 84-25-51-38-3. Esse é o contato para a compra de CD através da conta móvel do M-Pesa. Ok? Temos estas plataformas disponíveis para aquisição de CD. M-Pesa e conta móvel neste número da Vodacom. Ok, vamos comprar, vamos comprar. O povo que está aqui no Facebook, por favor, se pudermos ter aí 5, 10 pessoas que vão comprar CD, no mínimo o Justino Machai sair do programa hoje com 10 CDs vendidos. Oh, man. Vai ser uma grande bênção. Este é um sinal que o ano 2022 é o ano do gospel em Moçambique. Por favor, vamos fazer isso e Deus vai abençoar a sua vida. O número já estará aí no rodapé. Já estará aí no rodapé para podermos comprar este CD. O CD de Justino Machai. Conta com a participação do preço. O preço do CD. O preço, né? Então são 500 meticais apenas. Apenas 500 meticais. Nós estamos a fazer. Olha, eu estava a conversar com a Rosa Novela um dia, disse, eu disse, olha, eu não estou a vender CD olhando para aquilo que foi o meu investimento, porque senão as pessoas não vão comprar. Então, 500 meticais é o básico para alguma coisa, não é? É verdade. São 500 meticais apenas. Veja o investimento feito aqui. Não vamos falar de investimento. É um alto investimento, não é brincadeira. Oh, my God. É o que eu diga. Eu sei como é que é dispendioso ter um CD. Jesus. Então, se pudermos ter o povo aí para comprar e apoiar o Justino Machai, apenas 500 meticais, o CD do Justino Machai, e o número está aí no rodapé, não é? 84-25-51-38-3. Exato. Pode adquirir 500 meticais. Abençoe este jovem, a carreira dele, para que ele continue gravando mais músicas, abençoando os moçambicanos, não é? Este CD conta com a participação de alguns artistas, não é? É verdade, conta com a participação especial de alguns artistas, como o Edson Matalé. Aleluia, eu estou aqui na faixa 5. Foi uma bênção tê-lo no estúdio, é uma grande honra, na verdade. Então, tem coisas que a gente faz e em algum momento não percebe o quanto impactante é isso para com as outras pessoas. É preciso que reconheçamos isso. Falo do Edson Matavel, do Zamani, ok? Falo do Miguel Zungueno, miúdo muito humilde. Chamo ele de miúdo porque é alguém que eu vi crescer, cresceu praticamente das minhas mãos. É uma grande bênção ter a participação dele no CD. Tem uma participação também muitíssimo especial. Falo do meu pastor. Pastor Marcelino Mandlano. Da Assembleia de Deus. Exato. Da Aliança em Machaquém. Exato. Foi uma grande honra colocar o pastor no estúdio e fazermos aquilo que é a música dele. O povo da igreja já comprou. Uau. Para escutar o pastor. Olha, eu estava em casa, era por volta das 6, alguma coisa. Um evangelista ligou para mim e disse, Justino, estás onde? O pastor está a anunciar a venda do CD. Estás onde, meu filho? Porque ainda não chegaste. Ok? Então, é uma honra. As primeiras pessoas que compraram o CD são pessoas da minha igreja. Graças são jovens da minha igreja que compraram. As primeiras pessoas que compraram o CD. Não compraram um CD. Foi uma coisa estranha. Eu até conversava com uma das minhas amigas, a pessoa que está sempre comigo atrás desse assunto todo. Falo da Edam também. Olha, ei, as pessoas estão a comprar CD. São pessoas que eu não esperava que fossem as pessoas a comprar o CD. Olha, fazemos as coisas talvez, em algum momento, com um público-alvo. E quando a coisa, ela
a semente começa a germinar, percebemos que o público que nós pensávamos que fosse o alvo, não foi exatamente aquele público. São pessoas totalmente diferentes, totalmente, meio, não direi distantes, mas pessoas que em algum momento ficam escondidas, não aparecem para demonstrar que estão acompanhando a carreira, estão acompanhando as... Você vai perceber? Yeah. Então, foi uma grande surpresa que eu tive com a venda desse CD, claro, nessas duas semanas passadas. Duas semanas passadas. Exato. E esse CD meteu o seu lançamento ali, assim, no INIC, não é? Exato. Foi uma grande bênção. Foi uma grande bênção. Glória a Deus. Yeah. Estamos a falar muito. Eu acho que, enquanto as pessoas vão preparando aí os seus turmóveis, vão preparando aí, assim, a conta móvel, o M-Pesa, para começarmos a ler aqui o confirmado, não é? Vamos ouvir a música com Justino Machai, não é? Vai ser um cheirinho daquilo que está aqui, porque se quiserem escutar um pouco mais, vão ter que comprar o CD, não é? Vamos comprar o CD e apoiar a música gospel de Moçambique. Vamos ficar com esse jovem, extremamente talentoso, Justino Machai. Na bilokozi nzikarate langobo amatimbaya ya kusula nzita makuma ekaeova na Makuma ekaeova Uka kanana itikolewi zushuwa kalo Uka kanana itikolewi zushuwa Zilishuwa
incrível. Esta música canana que acaba de cantar o Justino Machai é a faixa número 3. Você pode comprar este CD, abençoar a vida deste jovem e apoiar a carreira dele e também para abençoar a tua própria vida. Este CD conta com a presença de tanto de vários artistas, com a produção e a banda. É o Júnior Joshua, que ele está aqui, o nosso pianista. Ele é que foi tanto o produtor deste programa, também o Charles Mundovo, tanto na guitarra, esteve lá o Sérgio Banzi, e na guitarra baixo, esteve lá assim o Lelas. Fala um bocadinho sobre o apoio, digo, patrocínio, como é que isso é feito? São custos próprios ou alguém a apoiar? Majoritariamente, eu diria, 80% dos custos da produção do CD são próprios. É dinheiro do bolso, é dinheiro de salário, é dinheiro dividido com a família e produzimos o CD. Tive a bênção, neste caso, né, de um senhor, não vou falar aqui o nome dele, mas é um indivíduo que ele me conhece já há anos. E quando ele descobriu que eu estava nesta caminhada, quando iniciei a gravação das músicas, ele entrou em contato comigo para saber como é que podia fazer. E ele ajudou-me bastante. Foi uma pessoa que não... É verdade, eu não esperava, mas ajudou-me de uma forma muito, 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 muito boa. E já quero agradecer à família Moyane. Família Moyane. Exatamente, por terem feito com que esta obra pudesse estar aqui presente. Mas como eu disse no princípio, a maior parte do dinheiro investido, dinheiro para pagar os músicos, para pagar o estúdio, tudo é dinheiro do bolso. Pode fazer lá um convite para as pessoas comprarem esse CD. Eu quero convidar a todos que estão em direto neste momento, a assistir o programa, para aderirem ou para adquirir o CD. É uma bênção muito grande. Eu arrisco a dizer que lá nos Awards este ano vamos ter esse CD como o melhor álbum. Aleluia! Okay. Tem muita coisa ali que quando forem escutar, quando forem comprar o CD, vão perceber que algumas pessoas nem vão querer acreditar que é algo feito aqui em Moçambique. Okay? Ok? As pessoas não acreditam que isso aqui foi feito aqui em Moçambique. Não acredito. Não acredito. Por causa da forma como as coisas foram feitas. Bom, gosto de uma honra estar assistindo aí o programa. Eu vi aqui o comentário no Facebook. Bom, está aqui a batata quente. Temos mais um CD na praça circular. E as músicas aqui são uma bênção. Então, vamos ver o que vai acontecer em dezembro para os awards. Está aqui o jovem a trabalhar. É o segundo dia do ano e ele está aqui a nos apresentar resultados. Está aqui o CD disponível. Ananias Baixo, o grande pianista, está aqui assim a nos assistir. Diz que parabéns a todos vocês, meus amigos, Justino, Edson, pela grande obra que estão a fazer pela música gospel. Abraço ao Júnior ou ao Joshua Ananias deste lado. Uau. É um grande homem, não é? É verdade. Yeah. Muito obrigado, mestre, por estar aí a nos assistir e apoiar o nosso trabalho, não é? Muito obrigado. Este CD, onde é que está disponível? O CD até então, eu faço entregas, ok? A domicílio. Faço entregas ao domicílio, me dou tempo mesmo para ir ao encontro das pessoas e faço entrega às pessoas. É uma bênção quando fazemos as vendas nesse sentido, porque o impacto é totalmente diferente. Percebemos como as pessoas são felizes quando você chega ali, entrega o CD pessoalmente. O calor. É verdade, a coisa ela é extremamente diferente. Então, acabamos preferindo fazer a venda neste primeiro período dessa forma. Vamos estudar mais formas, mais meios de distribuir o CD por todo o país. Okay. Já tivemos algumas aquisições da África do Sul. Ontem mesmo recebi uma mensagem de Portugal, de alguém cantando Oh Ninanzo, Wena O Ninanzo, em Portugal. É verdade, eu quero agradecer a Deus por isso. Mas até então estamos a fazer entrega mesmo, ok? Naquele contacto, o contacto está disponível, é só entrar em contacto, eu vou. Se eu não vou, tenho alguém que está ajudando bastante nesse sentido. Okay. A pessoa também consegue ir de forma rápida ao encontro das pessoas que estão precisando do CD e fazemos a venda. Uau. Bom, para este ano eu não vou perguntar ao Justino Machai quais são os planos, porque já é visível, extremamente visível, que
vai ser promover este álbum, não é? Extremamente fresquinho aqui na minha mão e ainda está quente. Ixi, pode queimar. Yeah, mas, não é? Eu queria dizer... mas além da promoção do teu CD, certamente há mais planos para onde? Há mais planos. Os planos são muitos, mas eu decidi fazer ou focar-me num único só, okay. Que é a gravação de um DVD. Ok? Uau. Vamos fazer DVD destas músicas. Glória. O que acontece é que quando fizemos o lançamento, nós fizemos uma coisa experimental no lançamento. Fizemos um pequeno DVD daquilo que foi feito ali, Magar. Oh, eu que acabei descobrindo que na verdade não é possível fazer um DVD aqui em Moçambique. É bem possível. Uhum. E termos uma coisa de extrema qualidade. Uau. Ok? Vamos partilhar os vídeos das músicas. Fizemos os vídeos. Já temos vídeos das músicas feitas no concerto, do lançamento. Já temos vídeos de muita qualidade. Falo de qualidade de imagem. É algo estranho. Uau. Qualidade. Meu Deus, eu não sabia, foi uma grande surpresa para mim. Eu quando fui para o estúdio, para começar a sentar, ouvir o que foi feito naquele lugar, eu disse, não é possível, isso não é feito aqui em Moçambique. Eu disse, não, precisamos ali. Yeah. Então, o grande desafio que eu tenho este ano, na verdade, é fazer um DVD. Eu sei que Deus, ele já aprovou esse plano. Ele está criando condições para que essas coisas aconteçam no momento em que ele for a dizer, faça isso, meu filho. E vamos fazer. Nós só estamos para cumprir com o plano dele. Nós ensaiamos, ele aprova e nós avançamos. E o que vai acontecer este ano? O DVD vai ser feito. Isso está mais que claro. Glórias a Deus. Amen. Bom, esses são os planos do Justino Machai. Eu vou pedir para deixar as últimas considerações e vai fechar com música. Isso. Eu quero mais uma vez agradecer a Deus, em primeiro lugar, pela oportunidade que ele me dá. Pela bênção, né? Ele toda hora me abençoou de uma forma que eu não esperava, abençoou a minha família de uma forma que eu não esperava. A minha família, quero dizer muito obrigado à minha esposa, meus filhos, ok? Pelo suporte, pela atenção. Quero agradecer a Ida também. Ela tem sido um suporte para esta obra. Agradecer a família Eloy toda, ok? Quero agradecer muito ao Eloy. Quero agradecer ao meu pai, o João David também. Quero agradecer ao pastor Marcelino Mondlane. Eu quero agradecer a todos que fazem acompanhamento daquilo que são os meus trabalhos, todos que fazem acompanhamento daquilo que são as minhas obras, as pessoas que compram os CDs, as pessoas que toda hora estão procurando saber onde encontraram os CDs. Eu às vezes saio de Bobol, a correr, entro no chapa para vender um CD, é uma grande honra, ok? Aos meus colegas de serviço, eu não sabia que se vende, eu podia vender CDs dentro do meu serviço. Uau. Vender CDs para os meus diretores, mas é uma honra, eu vi até muçulmanos já compraram CDs no meu, ok? No meu serviço. Então eu quero agradecer a todos os meus colegas que acompanham aquilo que eu faço, além das minhas atividades dentro do meu laboratório, dentro do Instituto Nacional de Saúde, mas estão acompanhando aquilo que é a minha carreira profissional também deste lado, neste caso da carreira artística. Eu quero louvar Deus por isso. E ao Edson, quero agradecer, ao Macari, quero agradecer a toda a produção do programa de Fé. Obrigado pela oportunidade de me trazer aqui novamente e falarmos de Deus, falarmos do Messias que está plasmado aqui nesta obra. Bom, muito obrigado por estar aqui e volto sempre. As portas estão sempre abertas. Obrigado. Nós terminamos o nosso programa, desta primeira edição do programa Atos de Fé para o ano 2022. Fechamos desta forma. Mas eu gostaria de deixar ficar um pensamento. Para que este ano aqui seja diferente, a nossa forma de agir também deve ser diferente. Não teremos resultados diferentes do ano passado se continuarmos a fazer as mesmas coisas que fazíamos no ano passado. Bom, Jesus, quando apareceu andando sobre as águas, ele fez um convite a Pedro, para que Pedro pudesse fazer alguma coisa que ele nunca havia feito na vida dele, que é andar sobre as águas. Mas antes de andar sobre as águas, que era alguma coisa difícil de ele, Pedro, acreditar, Jesus disse duas coisas a Pedro, e eu passo a citar. Jesus disse, não tema, tenha coragem. Não tema, tenha coragem. Para o ano de 2022... se quiser fazer alguma coisa diferente para ter resultados diferentes, número 1, não tema. Número 2, tenha coragem. Deus abençoe a sua vida. Nós vamos fechar com música. Ah, já estão a comprar, né? Já estão a comprar, estamos vendo. É um CD comprado? Até então são três, são dois. Até então já vendemos dois CDs. Justino Machaia, temos a confirmação aqui no telemóvel. Vamos continuar assim apoiando a música gospel em Moçambique. Nós temos dito que o futuro da música gospel em Moçambique é agora. Um beijo à minha esposa, um beijo à minha família toda. Este é o nosso ano e Deus é conosco. E se Deus é por nós, nada nem ninguém serão contra nós. Mil cairão de um lado, 2000 do outro. E nós não seremos atingidos. Ficamos com a música.
circulaco. Vanessa Rita Waco Nasocia Zinhaisi Vossiesa Werwitze Zinfife. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus.